E aí pessoal, hoje estamos com esse Ford Focus. O cliente veio até nós relatando forte barulho na suspensão do lado esquerdo. Montamos um amortecedor, tá? Dá uma olhada aqui no coxinha. Ele soltou dentro do alojamento dele aqui, ó. Só a situação que já se encontra. Fica na parte de cima do coxinha. Vamos substituir a peça com uma peça original, coxinha novo. Vamos para a parte, vamos montar tudo de novo, dar uma volta pro carro. Vamos ver se parou o barulho. É isso aí, ok?